Olha, eu conheci o Arthur há 33 anos, quando na época eu vim para Ribeirão Preto para trabalhar no setor sucroenergético. E coincidentemente, naquela época, até o período atual, nós desenvolvemos várias relações profissionais. Entre elas, eu fui cliente do Arthur, eu fui colaborador do Arthur e atualmente eu sou sócio do Arthur aqui na TX Pneu. Nesse período, nós tivemos bastante oportunidade de conhecer bem essa capacidade visionária que o Arthur tem, ou seja, o Arthur ele consegue enxergar negócios que extremamente que vão se transformar com um altíssimo valor agregado no futuro. E muito mais do que essa questão da visão, ele consegue empreender, ou seja, o Arthur tem uma capacidade empreendedora muito grande em diferenciar aquele produto que vai ter um valor agregado. E através do carisma que somente o Arthur Monassi tem, que ele consegue transformar essas ideias no alto valor e vender essas ideias para seus clientes. Então, nesse período, praticamente nesses 33 anos, nós vivenciamos a mecanização da cana-de-açúcar juntos e desenvolvemos bastante trabalho juntos. Eu, particularmente, orgulho de você, todo esse período, em ter você como um dos meus mestres na arte da negociação.